quarta e última parte do nosso especial Disney. Nessa fala a gente vai estudar o tema do filme Frozen, de 2013. E a música é a Let It Go. Em português ficou Livre Estou. A versão em inglês é interpretada pela cantora Idina Menzel. E na tradução em português Brasil, ela foi cantada pela Taryn Spielman. Bora aprender!